Στο παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό δώσατε για πρώτη φορά ένα ολόκληρο μήχνο στο Βιερίνη μετά τον τραυματισμό του. Αυτό απάντησε με δύο γκολ. Πόσο ικανοποιημένο μπορεί να είστε από την εμφάνιση του αρχηγού και πόσο μπορεί να βοηθήσει την ομάδα όταν θα επιστρέψει το 100%). Είναι <εξελίδι> ένα jogador που μα δίνει μια energia extra, entrou muito bem no jogo esteve muito bem porque acabou por δύο γκολ. Hum, vou ter uma conversa com ele agora para perceber se ele nos pode ajudar desde início ou entrar a partir do, do, do banco, porque sabemos que está ainda em período de. de, de

do plano de prosseguições Agona e plano das Três Eu acredito que o mais importante é aquilo que nós temos que fazer. O mais importante é a nossa equipa, o mais importante é cada um de nós ser a melhor versão. Agora sabemos que do outro lado está, é verdade, como disse, uma boa equipa, uma equipa muito bem organizada, muito bem orientada, uma equipa que tem bons processos, tem jogadores muito rápidos na frente, uma equipa que joga quer em ataque planeado, quer em transição. Portanto, estão reunidas todas as condições para um grande jogo e nós, como, como equipa grande que somos, queremos entrar fortes, entrar determinados entrar no jogo até o último segundo para o, para o vencer.